partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Amigos ouvintes da Rádio de Janeiro, estamos nós no estudo da obra Evolução em Dois Mundos, de André Luiz, através dos médiuns Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. Estamos trabalhando o segundo capítulo, que fala do corpo espiritual, ou perispírito, ou psicossoma, como ele fala, né? Como ele gosta de falar, de designar. E hoje a gente vai para o último capítulo, o último item, desculpe, desse capítulo, em que ele vai dizendo do corpo espiritual depois da morte. Olha, amigos, esse estudo vai trazer para a gente muita coisa boa, muita novidade, muita consolação, muito fortalecimento da nossa fé. Vamos nós? E ele começa a falar assim: em suma, o psicossoma, ou perispírito, é ainda corpo de duração variável, segundo o equilíbrio emotivo e o avanço cultural daqueles que o governam, além do carro fisiológico, apresentando algumas transformações fundamentais depois da morte carnal, principalmente no centro gástrico, pela diferenciação dos alimentos de que se provê, e no centro zenésico, quando há sublimação do amor, na comunhão das almas que se reúnem no matrimônio divino das próprias forças, gerando novas fórmulas de aperfeiçoamento e progresso para o reino do espírito. E aí a gente começa, né, a meditar um pouco dessas transformações que podem ocorrer. E quando André Luiz fala, logo aqui no começo, né, que ele é um corpo de duração variável, segundo o equilíbrio emotivo e o avanço cultural daqueles que o governam, quer dizer, segundo o equilíbrio emotivo e o avanço daqueles que o governam, quem é que governa? É o espírito? A gente pode observar, e quem é vidente, né, quem tem a capacidade da vidência, pode trazer isso de forma assim bem clara para nós, bem concreta, o como a criatura se transforma no desequilíbrio emotivo. Por exemplo, naquele momento em que a criatura está com raiva, está irritada, no momento em que a criatura formula um pensamento de prejudicar ao outro, seja lá naquilo que for. Nessa hora, gente, o perispírito, ele vai sofrer essa descompensação. E é muito interessante que essa descompensação, ela é sentida no corpo físico. Ela é registrada pelo próprio veículo físico. Então a gente tem que, assim, parar, pensar, não é? E analisar esse processo que vai acontecendo em nós enquanto encarnado. E ele fala mesmo, né? Segundo o equilíbrio emotivo e o avanço cultural daqueles que o governam, né? E a gente sabe, e a cultura aí é a colocação da vida, de como eu me aproprio do ambiente, da produção humana, daquele meio em que eu estou. E a gente sabe que no nosso planeta temos culturas diversas, né? E dependendo da cultura, o que é errado numa civilização, num país, num grupo, é perfeitamente aceito no outro. E é isso que ele está falando. Então, quando eu saio do corpo físico, e eu vou colocar assim, seja através do sono, seja através de outras, da desencarnação, eu vou apresentar a minha forma de acordo com a minha evolução, com o meu equilíbrio emotivo e com a cultura em que eu estou. Existe uma obra de Leon Denis, O Além e a Sobrevivência do Ser, é uma obra pouco lida, mas é muito interessante, em que há a apresentação de um espírito que é um negro cafre
e ele se expressa no idioma da sua terra, do seu grupo, na linguagem do seu grupo. E é muito interessante, meus queridos, porque é assim, eles leem a mensagem e não entendem nada. E daqui a pouco vem um tradutor e diz que ali um determinado fonema é falado com estalinho, língua dental, né? Tem que fazer estalinho. E aí, à medida que fez o estalinho na leitura da mensagem, a mensagem fez todo o sentido. Então, uma prova da identidade. Temos em Paulo de Tarso também, quando aparece aquele companheiro que era de Antioquia e falou assim: passa Antioquia para nos visitar, para nos falar. E aí, como é que ele viu, né, através do sono físico, através da sua mediunidade sonambúlica, ele identificou que o companheiro era de Antioquia, pelos trajes, pela forma de falar, pela forma como ele se apresentava. E aí, vamos lá, esse companheiro veio, vamos dizer assim, encarnado? Ele estava encarnado, mas ele veio através do sono físico. E como era? Qual foi a identificação? Através do perispírito, que é esse corpo variável. E ele fala assim, né, de duração variável. Quer dizer, naquele momento, para ser reconhecido por Paulo, ele vem com aquele traje, com aquele jeito, para ser entendido. Mas num outro momento, pode ser que ele viesse de uma outra forma. Então, isso é que ele fala dessa duração variável, né? Não querendo dizer que vai morrer também, não é isso. É que a forma é variável dependendo da situação, da circunstância, do objetivo. Peço desculpa aos irmãos, não era Antioquia, não, era Macedônia. E no Caminho Verdade e Vida, a gente tem uma lição, a lição 160, que fala sobre o varão da Macedônia. Olha só. E Paulo teve de noite uma visão em que se apresentou em pé um varão da Macedônia e lhe rogou: passa Macedônia e ajuda-nos. Está em Atos, capítulo 16, item 9. Há até alguns estudos que dizem que esse varão da Macedônia deveria ser Lucas. Porque era o único macedônio que Paulo conhecia. Isso aí são estudos, são hipóteses, né? E aí, Emmanuel fala, é a lição 160 do Caminho Verdade e Vida, que mostra bem essa forma como o perispírito pode se vestir, né? O espírito pode se vestir e se configurar para ser identificado. E Emmanuel fala assim: além das atividades diárias da vida de relação, participam os homens de vasto movimento espiritual, cujas fases de intercâmbio nem sempre podem ser registradas na memória vulgar. Não só os que demandam o sepulcro podem se comunicam pelo processo das vibrações psíquicas. Os espíritos encarnados fazem o mesmo em identidade de circunstâncias, desde que se achem aptos a semelhantes realizações. Mais tarde, a generosidade das criaturas terrestres ampliará essas possibilidades, percebendo-lhes o admirável valor. Isso, aliás, não constitui novidade, pois, segundo vemos, Paulo de Tarso, em Troade, recebe a visita espiritual de um varão da Macedônia que lhe pede auxílio. A narração apostólica é muito clara. O amigo dos gentios tem uma visão que não lhe surge uma figura angélica ou um mensageiro divino. Trata-se de um homem da Macedônia, que o ex-doutor de Tarso identifica pelo vestuário e pelas palavras. Olha a questão da cultura. É o de recordar semelhante ocorrência para que se consolide nos discípulos sinceros a certeza de que o Evangelho é portador de todos os ensinamentos essenciais e necessários, sem nos impor a necessidade de recorrer a nomenclaturas difíceis, distante da simplicidade com que o Mestre nos legou a carta de redenção, na qual nos pede atenção amorosa e não teorias complicadas. Então, aqui, gente, a gente está vendo essa questão do perispírito e a questão de uma comunicação entre vivos. O tema de hoje é o corpo espiritual depois da morte. Mas nós resolvemos passar por esse trecho
que André Luiz fala da cultura e do equilíbrio ou desequilíbrio emocional da criatura, a evolução espiritual, interferindo na configuração, na forma como a pessoa se apresenta, né? Como o espírito se apresenta. E ele continua falando, aí ele fala, com algumas modificações, no centro genésico, naqueles espíritos em quem o amor já está sublimado, né? Em que as paixões já estão um pouquinho abrandadas. E na área gástrica também, desse chakra gástrico, pela diferenciação dos alimentos e na forma de nutrição na vida espiritual. E continua André Luiz dizendo para todos nós, esse corpo que evolve, né, e se aprimora nas experiências de ação e reação no plano terrestre e nas regiões espirituais que lhe são fronteiriças, é suscetível de sofrer alterações múltiplas, com alicerces na dinamia proveniente da nossa queda mental no remorso, ou na hiperdinamia imposta pelo liderismo da imaginação. E aí vamos pensar, né? Vamos ver o que é dinamia e o que é a dinamia, né? A gente precisa entender esse vocabulário, a gente precisa estudar um pouquinho isso. Então, dinamia em biologia é o desenvolvimento, né, da capacidade dos tecidos, né? É o desenvolvimento. E a dinamia é o não desenvolvimento. Então, ele vai falando o seguinte, né? Quando a gente cai no remorso, a gente deixa de produzir, a gente deixa de oferecer elementos para o desenvolvimento salutar das células, né, do nosso corpo. E a dinamia é o quê? Quando eu tenho aqueles pensamentos mais saudáveis, o gosto de viver, a alegria, a noção da continuidade, tudo isso vai oferecer para a gente condições mais favoráveis, condições melhores de desenvolvimento desse corpo, né, perispiritual. E aí ele vai evoluindo, vai se aprimorando de acordo com essas condições. É por isso que a gente vê espíritos belíssimos, né, de uma leveza muito grande, é em função de quê? Da questão mental. Né? Bem, amigos, estamos aqui pelas ondas fraternas da Rádio de Janeiro, nesse horário em que estudamos a obra de André Luiz, estamos estudando Evolução em Dois Mundos, obra que ele editou através de dois médiuns, Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. E estamos hoje encerrando esse segundo capítulo que ele fala do corpo espiritual. E nesse momento estamos vendo a questão do corpo espiritual, né? No desencarnado, o corpo espiritual depois da morte, o que acontece? E ele está dizendo, André Luiz nos fala, desse processo, já que ele é variável, ele é mutável, dependendo da cultura, do sentimento, do pensamento, ele pode sofrer muitas alterações. Com alicerce do quê? Nessa adinamia, né? Quer dizer, a queda da produção proveniente da queda mental no remorso. Então, como é que remorso é alguma coisa séria? E a gente tem que diferenciar remorso ou arrependimento. Arrependimento é a consciência que eu tomo de uma falta cometida que necessariamente vai me levar a quê? A fazer uma outra escolha, a consertar aquela questão. Remorso é algo que paralisa. O remorso ele está ligado àquela ideia que não tem mais jeito, acabou. E foi graças à ideia do remorso que Judas se suicidou, né? Cometeu suicídio. Já Pedro, que negou Jesus, né? Ele se arrepende. E no arrependimento ele se torna o quê? O ponto básico, aquela pedra fundamental na edificação da igreja cristã. É só para a gente começar a pensar na nossa questão. Então, toda vez que eu entro no remorso, eu, na verdade, é como se eu me autodestruísse. É uma força autodestruidora, né? Agora, a hiperdinamia é o quê, né? É naquela hora em que eu entro no delírio da imaginação, que também não é saudável. Também não é saudável. Em que eu começo a imaginar coisas, né? A criar fantasias. Não é saudável porque eu estou no campo da ilusão.
e a ilusão não é saudável, é diferente também da imaginação. A imaginação eu posso construir cenas, posso construir valores, posso construir tudo isso, né? E aí eu vejo se eu consigo ou não. E é saudável a imaginação. Me leva até a curiosidade. Agora, os delírios, quando eu delírio é quando eu saio, eu perco contato com a realidade. E toda vez que eu perco o contato com a realidade, fica difícil a minha caminhada. Então isso, né, vai se responsabilizar por disfunções inúmeras da alma, nascida do estado de hipo ou hipertensão, no movimento circulatório das forças de que ele mantém o organismo sutil. A gente não aprendeu ainda há pouco que o perispírito, esse corpo eletromagnético, então ele tem um movimento. Dependendo do meu estado mental, eu posso acelerar ou retardar esse movimento natural. E aí eu vou ter o quê? As disfunções. As disfunções. E ele coloca, e pode também desgastar-se na esfera imediata, a esfera física, para nela se refazer através do renascimento. Segundo o molde mental preexistente, então vamos pensar o seguinte, o perispírito, ele pode se desgastar após a desencarnação, por quê? Pelo apego às paixões, pelo apego às questões que foram vividas, ideias de doença, ideias de perda, ideias de vingança, tudo isso vai causando desgaste. Muitas vezes, o espírito só vai conseguir recuperar isso na reencarnação, voltando novamente, utilizando novamente o corpo físico, é que ele vai ter condição desse grande renascimento, né? Ou, através do renascimento, né, segundo esse molde mental preexistente, então ele pode até renascer, segundo aquilo que está na sua cabeça, na sua mente, como ideia fixa, ou ainda restringir-se, diminuir-se, a fim de reconstituir de novo no vaso uterino para a recapitulação de ensinamentos e experiências de que se mostre necessitado, de acordo com as falhas da consciência perante a lei. Então, é assim que a gente nasce no corpinho certinho, de acordo com a nossa necessidade. E aí vamos pensar, queridos, nós que estamos encarnados, a gente pode se refazer através do sono físico? Pode. A gente pode se refazer no estado de vigília? Pode. A música, o estudo, a oração, a boa conversa, uma atividade prazerosa, agradável, o sentimento de gratidão, de avaliação, tudo isso pode proporcionar à alma, mesmo encarnada, esse refazimento. É isso que a gente às vezes não entende, e eu estou lembrando de uma queridinha aqui no Teresa d'Ávila, já com 80 e tantos anos, mas que criatura trabalhadeira. E com que alegria ela vem para o trabalho. Por quê, gente? Esse espírito de querer sempre ajudar, de querer sempre participar, isso dá para ela uma qualidade e ela vai refazendo a sua própria condição perispiritual. E aí está, a gente até esquece da idade, né? Dado o seu vigor, a sua alegria, a sua participação nas atividades. Então, todos nós poderemos fazer isso. Falha de consciência, temos sim. Falhas diante da lei de Deus, todos temos. Mas a gente pode resgatar ou consertar isso, e já aprendemos, de duas maneiras. E aí é uma frase muito boa, quando Emmanuel fala através de Chico, perdendo água. Como é que eu perco água? Através do amor. Ou suando através do trabalho, ou chorando através da lágrima. Entendemos, meus amigos? Entendemos como as coisas podem acontecer na vida de todos nós?
É assim que a gente vai aprendendo e vai melhorando. E vai, é nesse momento que a doutrina espírita, ela vai dando qualidade de vida para todos nós. Me lembro até de um livro do nosso querido professor José Carlos Leal, em que ele nos fala, né, o espiritismo, o evangelho e a qualidade de vida. Então, muitas vezes, pela nossa dificuldade diante da lei de Deus, a gente acaba evocando sofrimento. Porque a gente não se acha em condições, a gente não se acha com dignidade de viver uma vida de contentamento, uma vida de leveza. Então a gente vai atraindo para o nosso caminho sofrimentos, situações, e até atribuindo que aquele sofrimento, aquela tribulação vem porque eu sou errada diante da lei. Muitas vezes não seria necessário isto. O meu corpo ou a minha vida está retratando aquele meu estado mental de desequilíbrio, aquele meu estado mental de remorso, aquele meu estado mental de delírios, de uma imaginação doentia. E como eu posso me curar disso, gente? O evangelho é o grande remédio para nossas almas. A doutrina espírita que vem reviver o ensinamento de Jesus, vem nos trazendo quanto à finalidade da vida, a evolução. Lembramos daquela canção belíssima do nosso Mileco, né? O Deus que eu amo é meu pai e não juiz. O Deus que eu amo quer me ver feliz. Então, quando eu começo a me sentir como filho de Deus, que é a proposta da doutrina espírita, e percebo que há um objetivo para a minha felicidade, eu vou deixando para trás esse sentimento de culpa, de acusação, de autopunição, de autoflagelação, buscando até conquistar essa saúde moral que vai ser importantíssima para que eu possa contribuir com o trabalho, para que eu possa contribuir com a boa palavra, né? A boa atitude, o bom pensamento, o bom relacionamento com os meus irmãos. E ele encerra dizendo assim: outros aspectos do psicossoma ou perispírito, né, examinaremos quando as circunstâncias nos induzam a apreciar o comportamento nas regiões espirituais vizinhas da Terra, dentro das sociedades afins, em que as almas se reúnem conforme os ideais e as tarefas nobres que abraçam, ou segundo as culpas dilacerantes ou tendências inferiores em que se sintonizam, geralmente preparando novos eventos alusivos às necessidades e problemas que lhes são peculiares nos domínios da reencarnação imprescindível. Então é André Luiz nos prometendo, né, um novo momento de estudo. Um novo momento de estudo em que a gente vai ver, e a gente vê pelas obras, e a gente pode pegar até no livro dos Espíritos, quando fala da volta do Espírito à vida espiritual, né? Esse tipo de reunião, esse tipo de sociedade, de vida social espírita. Aqueles companheiros que têm o ideal nobre, que abraçam tarefas nobres, quando desencarnarem vão encontrar quem? Aqueles outros mesmos companheiros, né, que gostam da mesma coisa, é a lei da afinidade, da sintonia. Mas aqueles companheiros, aqueles de nós que abraçam a ideia da culpa, da automortificação, de tendências inferiores, sintonizando-nos nesta faixa, vamos no plano espiritual encontrar criaturas semelhantes. E aí, gente, a nossa configuração perispiritual também vai ser parecida. Já não ouvimos, em alguns momentos, a pessoa falar assim: interessante, né? Aquele casal, eles são parecidos. São parecidos por quê? Não necessariamente porque vieram da mesma colônia espiritual, nada disso. Mas é que graças às tendências, aos sentimentos, aos pensamentos, vai havendo uma comunhão vibratória.
E essa comunhão vibratória vai interferindo no perispírito. Ele não é eletromagnético, não é esse campo eletromagnético? Então vai interferindo e vai aparecendo, apresentando até uma configuração semelhante. Então vamos ver hoje o que é que eu posso dar de presente para mim. Uma bela canção, uma poesia, uma leitura, um belo encontro, mesmo que seja virtual. Vamos ver o que é que eu vou oferecer para mim mesmo para alindar esse meu corpo perispiritual. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.